Olá galera do Clube Futsal, tudo bom com vocês? Meu, tô morrendo de saudade já do Extra. Creio eu que vocês também estão morrendo de saudade. Hoje eu separei alguns lances insanos que a gente tem no canal e alguns lances que a galera manda pra gente no Instagram. Bom, espero que vocês gostem. Antes de mais nada, deixa o seu curtir, porque isso faz com que o YouTube entenda que você tá gostando dos vídeos e vai notificar todas as vezes que a gente posta vídeo no canal. Tamo junto, obrigado e é nóis, curte aí.